O doutor Augusto fazendo socorro ali, dando carreira de quase 60 km por hora. Ele não aguenta mais, mas tem goleiro aí. Procedimento médico do doutor Augusto. Pronto, o médico chegou, o goleiro levantou, tá ótimo. Ele não dá não, esse acréscimo. Ele não dá não, de jeito nenhum. Ele não dá não, esse acréscimo. Não vi que ele dá, ele não dá de jeito nenhum.